Pode fechar, não tem problema. É que assim, eu peço porque quando vai fazer chamada, no final da aula, se tiver com a câmera fechada na hora de gravar, quando eu vou assistir, tá tudo escuro. Tanto é que naquela filmagem, naquela gravação nossa que veio a Mariana do grupo de escoteiro, só tava a Camila e a Maria Clara. Não tem mais ninguém, parece que só tem nós três. Eu, a Camila, a Maria Clara e a Mariana do escoteiro. Quatro. Gente, cadê os alunos? E tinha, né? Tinha gente, mas estava tudo com a câmera fechada, né? Então, a Cléo Então, também. é por causa que, tipo, é só hoje mesmo, é por causa que tá trabalhando demais. Tá, não tem problema. A gente fica com a câmera fechada, só contanto que responda, né? Quando eu chamar. É para ler ou para fazer alguma coisa. Ah, gente, fechei. Eu não sei o que eu faço. Quando eu dou aula, acabo fechando todas esses negocinhos que fica embaixo aqui, ó. Aula online, oitavo ano. A gente estava falando do rádio e da TV, lembra? Né? Sim, Hoje eu vou falar para fechar o assunto. maestra, a senhora não ia passar a atividade? Eu vou passar no final, vou pôr no Google Sala. Ah, tá. Tá? Você fala do Dia de los Muertos, né? Eu vou passar o texto para vocês. Eu até tenho aqui. Se vocês quiserem, deixa eu ver se eu acho ele, onde ele tá. Deixa eu ver aqui. Influência da televisão para as crianças, né? Então. Deixa eu ver se eu acho aqui onde eu coloquei o que a Camila queria. Eu acho que tá no meu. Achei, Camila. Deixa eu ver se eu consigo. Utilizar aqui. Compartilhar. Não é este, nem este. Nossa, Só que pessoal, a a tela gente. tá um pouquinho Hã? zoada. Ela fica porque eu estou compartilhando um vídeo e eu ainda não abri o vídeo. Então, enquanto eu não abro o vídeo, ele fica ruim. Deixa eu ver se eu vou conseguir agora. Um minuto só. E depois eu passo aquele sem problema. Opa! Vai ficar zanzando aqui, ó. Esse, Camila. O quê? Peraí. Ver se ele vai Nem a abrir, Camila né? sabe. Hã? Não, não sei não. Agora. Tá conseguindo todo mundo? Sim, não? El Día de Muertos. Sim. Se aproximan el 1 y el 2 de noviembre y los mexicanos se preparan para celebrar el Día de Muertos. Los mexicanos ven a la muerte desde un punto de vista poco Pessoal, desliga o convencional, som de vocês, por favor. incluso se ríen de ella. Por eso, el Día de Muertos es una celebración llena de color y simbolismo. El Día de Muertos es sin duda una de las tradiciones más importantes para la mayoría de los mexicanos. El origen del Día de Muertos está en la Mesoamérica prehispánica. Desde entonces, durante la temporada de cosecha, los pueblos indígenas como el Purépecha, el Mexica y el Maya honraban a sus muertos con ofrendas y rituales. Con la conquista se fija la fecha de esta festividad
que coincide con las fechas católicas de todos los santos y los fieles difuntos. En la actualidad, en muchos estados de México se realizan distintas actividades para conmemorar estas fechas. Muchas familias colocan altares en sus casas para recordar a sus seres queridos muertos. Muchas otras personas van a visitar a sus muertos a los cementerios el 1 de noviembre y colocan ofrendas o altares sobre las tumbas. Luego las familias pasan la noche sin dormir, mientras velan, rezan y comparten historias y recuerdos de sus difuntos. El día siguiente, el 2 de noviembre, es una fiesta porque los mexicanos sienten en su corazón que sus seres queridos muertos vuelven a estar con ellos por un solo día. Entonces, las familias comen en el cementerio alrededor de las tumbas, a veces acompañados por la música de los mariachis. Las ofrendas y altares tienen un gran simbolismo. En ellas, los mexicanos acostumbran poner las fotos de los difuntos a los que dedican el altar y prenden velas. Además, adornan los altares con papel picado, flores de cempasúchil, flor de color amarillo intenso que se cree que es guía de las almas. Otros elementos importantes en las ofrendas son el copal, la sal, el agua, las calaveritas de azúcar, el pan de muerto, comida como mole, tamales, calabaza en tacha, bebidas como mezcal, atole, tequila, cigarros y otras cosas favoritas de los muertos. En las tumbas de los niños, los familiares colocan juguetes también. Las tradiciones mexicanas de la velación de las ánimas y el Día de Muertos son patrimonio cultural inmaterial de la humanidad de la UNESCO. E aí, o que vocês acharam? Eu gostei. Legal. Então, até eu estava conversando com uma outra sala, né? Que eles falam, né, que no dia 2 as almas, eles acreditam, fazem festa porque acreditam que os mortos voltam, né, e ficam com eles pelo menos um dia. Na realidade, a gente não está falando de realidade, de religião. Então, assim, é fora a religião. Ninguém está falando de uma determinada, não. É um patrimônio histórico e cultural do México. É uma cultura deles, né? Fazer o Dia de los Muertos. E não é, o que a gente vai querer mostrar no sábado é justamente isso. Halloween é uma coisa, Dia de los Muertos é outro. Apesar de serem, entre aspas, a mesma denominação. Dia finados, igual no mundo inteiro. Só que eles festejam diferentes. Nos Estados Unidos, eles se vestem, né? Colocam fantasias e vão de casa em casa pedindo doces. Então, se fantasia de monstro, de vampiro, de bruxa, de não sei o quê, não sei o que lá. No México, eles não saem de casa em casa pedindo nada. E eles não se vestem, assim, de monstros. Eles se vestem de caveiras, né? Que é Dia dos Mortos. E eles comemoram no cemitério. Então, assim, o ente querido tá lá, a família limpa o túmulo do falecido e levam as comidas que o falecido gostava. Então, eles sentam com os banquinhos em volta do túmulo, só a família. E tem, assim, todo um ritual para isso, né? Tem alguns elementos que são símbolos para isso. Então, eles utilizam desses elementos. E é isso que eu vou querer para a próxima aula. Então, eu vou colocar para vocês no Google Sala de Aula quais são os elementos para vocês trabalharem e vocês falarem um texto pequenininho de cada elemento, tá? E assim, e prestar atenção também na diferença, né? Dia dos Mortos e Halloween, para a gente estar falando na nossa festa no sábado, né? Pra gente tá vendo o que faz no Dia dos Mortos, o que faz no Halloween, por que que é assim, por que que é assado e tudo mais.
Mas é bem bacana, é um tema que eu gosto bastante e não é para ter medo, porque não vem, eles falam de almas, mas não vem puxar o nosso pé, não vem ficar atrás da gente, nem nada. É só uma festividade deles que eles comemoram para falar. Eu falei assim, porque todo mundo já deve ter assistido, né? Viva a Vida é uma festa. Festa de Sim, é muito bom. Mel. Tem um outro filme que saiu agora, que eu assisti tem umas 2 semanas também, que eu já comentei, que chama Dia de los Muertos. Eu assisti no Prime, né? E acho que é Prime que fala. Acho que é isso. E é bem bacana também. Então, são filmes que dá para vocês assistirem, um desenho animado, né? Que dá para vocês assistirem os três e fazer uma comparação, né? Das coisas que aparecem no filme, que é bem bacana. Então, para os mexicanos é um dia feliz. Não é como aqui, que as pessoas choram, se acabam de tristeza. É como dizem, né? Saudade sim, tristeza não. Então, eles levam isso bem ao pé da letra. Eles sentem saudades, eles são lembrados, mas eles não ficam tristes, eles comemoram, porque eles têm muito que compartilhar com a família. Porque muitas vezes a gente tem um momento com o ente querido que a outra pessoa não tem. Então, eu até estava comentando esses dias também que eu sou a filha mais velha, eu tenho mais 3 irmãos. Então, tem coisas que eu passei com meu avô paterno que as minhas irmãs não vivenciaram, porque são mais novas. Então, tem assim, eu posso reunir com elas e falar, nossa, passei isso. A minha irmã vai falar outra coisa. A outra vai falar outra coisa que eu não sabia, que eu não vivenciei. Então, o Dia de los Muertos para os mexicanos é exatamente isso. A troca de momentos, de recordações que tiveram com aquele ente querido. Então, é isso, Camila. Para a nossa aula da semana que vem, nós vamos falar sobre isto. Agora, voltando ao nosso texto Raio. do dia, do... Procurar pasta, vamos lá, de novo. Que eu acho que eu fechei de novo, né? Fechar tudo isso aqui, não sei nem como fecha. Fechar. Vamos lá. Quando eu vou fechar meu computador, já fecho tudo, aí fico toda perdida. Oitavo ano. A gente vai falar sobre a televisão, né? O uso da televisão para fechar o nosso tema da semana passada. Gente, tá rodando aqui o negócio. Acho que agora vai. Perdi vocês. Cadê vocês? A gente está aqui, pronto. Mas eu posso começar lendo? Peraí. Eu tô procurando vocês. Opa! Pronto, mas não tem problema, não. A gente está aqui. Então vai, Guilherme. A televisão é um meio de Medo. comunicação de massas. É massas que fala? Massas. Massas são de pessoas, né? De vários tipos de pessoas e nacionalidades, enfim, de tudo. De massas que, por la facilidade de ligar a la população, Sim. se ha transformado em um arma de doble Doble né? filo. Doble filo. Dada la calidad de la programación que transmite sin considerar que a maioria de seus espectadores é formada por niños e jovens, muito jovens, de los quais não temos um adulto que os orienta com relação aos temas que ali se desenrolam. Yo puedo leer. Desarrollan. Camila. Al decir que la televisión tiene gran impacto
En el desarrollo, desarrollo de los niños, que son quienes pasan más horas frente al aparato y por lo tanto están más vulnerables a sus efectos. No se refleja ninguna novedad, pero hay que admitir que las influencias no son todas negativas. Camila, lembrando que o V tem som de B. Então, todas as vezes que você falar vulnerable, vulnerable, novedad, e o J tem som de R. Então, refleja, tá? Maria Clara. Em áudio. Aqui, ó. Ah, la televisión cuyo aporte positivo, aunque más que débil, que el negativo no debe ser menospreciado. Permite a través de algunos programas culturales el conocimiento del mundo, de los diferentes países y de muchas culturas distintas. Sim, o que, que a gente entende por aí, gente? O que, que você entendeu, Eduarda? Duda? A Eduarda acho que não tá, né? Ian, consegue falar? Aqui. A Eduarda não consegue, né? Só consegue escrever. Tá, então tá. Então vamos lá. Quem consegue falar? Mariana. Mariana consegue. Olá, maestra. O que, que você entendeu aí? A influência da televisão nas crianças. Ah, que as crianças ficam muito na televisão, não, quase não faz lição, fica só olhando para a televisão, jogando, assistindo. É isso. Isso é bom ou é ruim? É ruim, porque a televisão não traz conhecimento quase. Pode trazer um pouco, mas na escola traz mais. Entendi. Camila, qual a sua opinião sobre a televisão dentro do texto? E o texto fala que as crianças são as que ficam mais tempo na TV. E eu acho que na TV a gente vê muitas coisas que são desnecessárias, mas também tem muita coisa que a gente aprende, tipo um noticiário, um desenho educativo que ensina alguma coisa, uma reportagem, uma matéria sobre o planeta. A gente aprende muitas coisas, porém... Tem gente que fica um tempo excessivo na TV, fica lá assistindo horas e horas e horas. E isso pode levar alguma coisa negativa, que ela pode ficar sedentária por muito tempo lá. Ela não vai ter mais vontade de sair, brincar, correr. Sim, e tem um agravante também das crianças ficarem sozinhas, né? Porque muitas das vezes, a gente estava lendo aqui que o Guilherme leu, aqui, ó, muitas desses jovens não têm um adulto, né? Aqui, ó, não têm um adulto para orientar com relação aos temas que eles vão, que vai passar, que vai se desenvolver, né? Conforme a programação, né? Mas que também, ó, ele tem um lado positivo e tem um lado negativo, mas também não pode ser menosprezado, porque, como você falou, Camila, o lado positivo, ele permite que tenha, que você, através de alguns programas culturais, você ter conhecimento do mundo, de diversos países e de muitas culturas distintas. Então, assim, tem o lado positivo e o lado negativo. A sua opinião, Maria Clara, sobre a influência da televisão, não só nas crianças, no modo geral, o que, que você pensa sobre isso? Ah, eu acho que a televisão, ela... Acho a televisão, sim, muito importante, porque ela traz conhecimento e ela
é meio que é um conhecimento mais acessível. Eu sei que nem todo mundo tem uma televisão, mas é muito mais fácil a gente, sei lá, saber de um acontecimento pela televisão do que, sei lá, tá lá no negócio, lá e um prédio caiu. Se não tivesse televisão, como que ia saber? Você ia chegar lá e o prédio estava caído. Mas com a televisão, por exemplo, você já liga no noticiário e aí, sei lá, tá, o prédio caiu. E também tem, assim, o... Como é que se diz? Os passatempos seriam? Sim. Assistir uma novela, assistir um filme. Certo. Entretenimento, essa palavra que eu queria achar. Isso. Traz conhecimento, entretenimento. A gente, semana passada, a gente estava vendo sobre o rádio, né? Que achavam que da junção do rádio, da televisão, da internet e tudo mais. Vocês acreditam? No começo está falando que muitas das crianças ficam sem orientação de um adulto. Vocês acreditam que a televisão, ela também pode fazer companhia para as pessoas e para os idosos? Sim. Sim. A senhora mesmo falou pro que deixa a televisão ligada para não se sentir sozinha. Exato, isso que eu ia falar. Normalmente eu deixo num canal assim, bacana, ou música, vídeo de música, o pessoal dançando, alguma coisa assim, justamente por causa disso. Então eu também conheço algumas pessoas que dormem com a televisão ligada, né, Guilherme? E coloca o temporizador lá para poder desligar sozinha, né? Então, vocês acreditam? Eu durmo com a TV ligada, mas não pelo som, é pela claridade, porque eu não gosto de dormir muito escuro. Não é que eu tenho medo de escuro, mas... O Rian também falou que dorme com a TV ligada. Escuridão. Então, mas vocês acham que isso é normal? É só assim a professora de vocês que é meio maluquinha... O Rian, o Guilherme, a Camila, ou vocês acham que muitas pessoas fazem isso? Ah, muitas pessoas fazem isso. Uma vez eu fui fazer uma coisa de pijama com duas amigas minhas. Nós três éramos bem próximas, enfim, a gente foi fazer uma festa do pijama. Aí já era, acho que, sei lá, de madrugada, e a gente foi assistir um filme. E aí tava só nós três no quarto e a gente ficou... sei lá, com um pouco de medo, desligar a TV e dormir. Aí vou deixar a TV passando até a gente dormir. Meio que pra fazer... Ô, professora, eu não durmo mais com a TV ligada, eu dormia. Ah, tá. Mas é aquela coisa, né? Ou às vezes eu deixo ela ligada, tipo, quando eu não tô com sono. Aí eu coloco lá no canal, aí eu fico ouvindo. Tipo, quando eu vou dormir, tá prestando pra ser nossa. Aí eu fico aqui no meu quarto ouvindo as piadas, o povo falando. Aí chega a hora que eu canso, eu durmo. Aí não precisa eu ir até lá desligar a TV. Hoje em dia eu faço questão de, tipo, a cozinha, o banheiro fica perto do meu quarto. Aí, por exemplo, e o corredor também. Aí se minha mãe passa pelo corredor, eu já falo, mãe, apaga a luz, eu quero dormir. Faço questão de dormir no escuro agora. E vocês acham que cada vez mais as pessoas estão comprando mais TVs, tem mais de uma TV na casa? O que vocês acham? Nossa, professor, o meu avô mesmo. Sim, meu professor, eu acho que todo mundo está comprando mais TV, porque eu comprei mais TV na minha... Ainda mais essa pandemia, eu né? Eu acho que agora as pessoas... Em casa tem TV em todos os quartos, tem TV na sala, no quarto. Na minha casa também. Professora. Espera aí, a Camila estava falando depois da... Eu acho assim, que... As pessoas agora, nesse momento assim, que tá tendo mais tecnologia, o celular, computador, não sei o quê, elas não estão comprando TV igual antigamente, que era uma coisa nova. Mas tem gente que compra, assim, não porque é uma novidade, mas sim porque ela precisa colocar uma na sala, vamos supor, a TV dela tá velha e não presta mais, aí ela compra outra. Mas não que tá comprando assim, nossa, vou comprar 5 TVs ali porque é novidade, eu não tenho, não sei o quê. Não, mas pela mudança, igual a Camila falou, pela mudança de tecnologia, justamente porque antes tinha aquela televisão de tubo, né? Hoje são essas slim que você põe na parede, então. Né? Não tem. Fala, Guilherme. Tipo, não tem umas coisas que você. Tipo, tem um xodó nessa coisa? Meu avô tem pelas TV dele, tipo, ele compra TV quase toda semana e ele falou que. Aí ele fala que, tipo. Ele chega aqui em casa e fala, ô, arranjei uma TV legal e tal.
não sei quantas polegadas. Aí ele falou que quando ele morrer, ele vai fazer o... Tal TV vai pra não sei quem. Tal TV vai pra não sei quem, não sei quem. Entendi. É que tudo. Ele não fica satisfeito enquanto ele não tiver muito. Certo. Então, e um ponto de vista que eu tenho, mas esse é meu, tá? Particular, então não sei se todo mundo pensa desse jeito. Vou falar rapidinho que já tá acabando o tempo. É que eu acho que a televisão, o ponto negativo dela, além de ser as crianças ficarem sozinhas e não terem um adulto inspecionando o que está passando, é o distanciamento, né, das pessoas, porque normalmente tem uma televisão em cada quarto, cada um vai assistir seu programa. Mas isso também acontece com o celular, né? Às vezes a gente está do lado da pessoa, comendo, fazendo atividade, e está lá no computador, no celular assim, né? E esse eu acho que é um ponto de distanciamento, mas a tecnologia... Ah, e a TV ajuda não só para a gente, mas para os animais também, porque tem gente que vai trabalhar e deixa o cachorro sozinho em casa, e aí para ele não ficar agitado comendo as coisas, às vezes a pessoa liga lá numa música para ele se acalmar, ou em outra coisa de cachorro, que tem cachorro que assiste cachorro, ou gato. Então tá, muito bacana o ponto de vista de vocês. É, vou passar para vocês no Google Sala, atividade semana que vem. Falta só um minutinho antes que corte. Beijo grande para vocês. Bom fim de semana. Beijo, professora. Até a próxima classe. Beijos. Beijos para todos. Bye, bye. Oi. Beijos.